Hermes e Renato, hein? Apenas um gigolô. Que é, motorista? É 5, mas pra estelionatário é 10. Vambora, vamos. Essa cidade é perfeita para um clima de romance como o nosso, não é, meu amor? É. Filha da puta! Sabe, meu chuchu, meu amor, você é tão forte, mas tão forte, chega até a doer aqui, ó, no coração, ó. Eu também te amo, meu amor. Ah, que bom, que bom. Eu vou comprar uma pipoca pra gente. Acho que eu esqueci a carteira. Será que você pode me emprestar um dinheiro? Claro, meu amor. Leva e gasta à vontade. Quanto é pipoca? É 2, mas pra pilantra é 10. Escuta aqui, seu viado de afia, qual é a tua, hein? Qual a tua puta que te pariu? Tu tá mamando na teta da velha, filha da puta? Tu é mamado, rapaz. Tu nunca amou a vida, tu não sabe qual é o amor. E vai pra puta que pariu. Te pego, seu gigolô de merda! Você me ama? O quê? Você me ama, velha? Amo. Você me ama? Amo. Então vamos para a igreja oficializar nosso união. Já faz uma semana que estamos juntos. Não posso esperar mais. Vamos casar. Vamos para a igreja agora. Espera aqui, véia, que eu vou chamar o padre. Quer dizer, espera aqui que eu vou chamar o padre. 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 Padre, que foi, filho da puta? Ah! Filha da puta! Ah! Aqui, velho, o Renato é um grande filho da puta. Sou um grande filho da puta porque ele tá com inveja que eu vou me casar com uma mulher jovem, bonita e rica como você. E ele não tem ninguém. Esse puto. Renato, por que você não me falou antes?